das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro. Teletubbies. Lá, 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 pô, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Dinky Winky, Dipsy, lá, lá, pô, Teletubbies, Teletubbies, opa! Aonde foram os Teletubbies? Oi. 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 Tinky Winky, Gypsy, Lala, olha, olha. Oi.
Jo. Oi, Fê. Olha os materiais que eu separei pra gente fazer o painel de circo. Então, agora a gente pode começar. Mais uma purpurina. Começar do pé. Do pé? Tá. E você, Fernando? Eu vou fazer uma bailarina. Então, começa. Isso. Mais um pouquinho. Vou fazer o vestido. Isso. Agora nós vamos assoprar. Pode fazer aqui no meio, né? Até o... Isso. Que chique esse palhaço, gente. Aqui. Nossa. Agora, eu, assim, eu acho que dá pra implementar. É tão legal misturar todas as coisas, né? Ai, já sei, a gente podia fazer os personagens do circo, né? Pra não passar por cima deles. Isso. E o céu azul? Podia fazer um céu azul, hein? Eu tô jogando purpurina azul no telhado. Podia até pintar tudo, né? Pode pintar tudo. É o mágico. Eu fiz um palhaço. Quem fez o palhaço? Ah, você fez o palhaço? Eu vou fazer a palhaça. Olha, o mágico tá com o coelhinho. Mas eu coloco purpurina no céu. Tem bastantão. Tem. Bastante. Muito. Então, faz uma cobrinha aqui, ó. Uma cobra? Aqui, ó. Aqui não. Aqui pode ser o pompom aqui? Não, vai ser de purpurina. Pompom. Não, eu passo cola e depois jogo purpurina. Não, mas a purpurina vai ser vermelha. Tá bom, então eu já tô jogando cola. Tá bom, eu vou jogar purpurina. Mais perto, Jô, vem. Isso, olha aqui. Eu fiz aquele palhaço. O mágico, ele tirou do chapéu dele um coelho. Eu fiz aquela bailarina, essa girafa. Esquecemos de fazer o macaco. O leão tava com a língua pra fora. A girafa e a bailarina. Olha, olha o painel. Eu vou ir. Tchau. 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 De novo, de novo. De novo. Fernanda, tenho 5 anos. Eu sou a Giovanna, eu tenho 4 anos. A gente fica cheio de bebida. Um circo. Oi, Jô. Oi, Fê. Olha os materiais que eu separei pra gente fazer o painel de circo. Então, agora a gente pode começar. Mais uma purpurina. Começar do pé. Do pé? E você, Fernando? Eu vou fazer uma bailarina. Então começa. Isso, mais um pouquinho. Vou fazer isso. O vestido. Isso. O vestido vai ser de pé. Agora nós vamos assoprar. Pode fazer aqui no meio, né? Até o... Isso. Que chique esse palhaço, gente. Nossa! Agora, eu, assim, eu acho que dá pra implementar. É tão legal misturar todas as coisas, né? Ai, já sei, a gente podia fazer os personagens do circo, né? Pra não passar por cima deles. Isso. E o céu azul? Podia fazer um céu azul, hein? Eu tô jogando purpurina azul no telhado. Pode pintar tudo. É o mágico. Eu fiz um palhaço. Quem fez o palhaço? Ah, você fez o palhaço? Eu vou fazer a palhaça.
faz uma cobrinha aqui, ó. Uma cobra? Aqui, ó. Aqui não. Aqui pode ser o pompom aqui? Não, vai ser de purpurina. Não, eu passo cola e depois jogo purpurina. Não, mas a purpurina vai ser vermelha. Tá bom, então eu já tô jogando cola. Tá bom, eu vou jogar purpurina. Mais perto, jovem. Isso, ai que lindo. Eu vou fazer aquele palhaço. O mágico, ele tirou do chapéu dele um coelho. Eu fiz aquela bailarina, essa girafa. Esquecemos de fazer o macaco. O leão tava com a língua pra fora. A girafa e a bailarina. Olha o painel. Eu vou ir. Tchau. É o urso, é o urso, e aqui vou eu. Eu sou o urso, eu sou o urso, e aqui vou eu. Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu vou passando por aqui, vou passando por ali. Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu me escondo aqui e me escondo ali. Podem me ver? Eu sou urso, eu sou urso, marrom e bem peludo. E eu sei fazer caretas. Eu sou urso, marrom e bem peludo. Eu vou me esconder do leão. Mas ele não sabe onde. Assustadores. Eu sou um leão que assusta por cima e por baixo. Eu sou um leão assustador e, na verdade, eu meto medo de frente e de costas também. Wow.
assustador. Estou procurando o urso. Eu sei que ele se escondeu, mas não sei onde. Eu sou o leão assustador. Estou procurando o urso. Eu procuro aqui e procuro ali. Ele está aqui? Au! Onde está o urso? Onde está o urso? Onde está o urso? Olha o urso lá! Não me pega! Ah! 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 É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo! De novo! É, de novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau! Tchau, Po! O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau! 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 Tchau.